Onde está meu oponente? A batalha começa em 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. A caminho. Aguardo um desafio. E venha uma nova provação. Suas forças estão no fim. Esse sobrevivente é meu melhor amigo agora. Os deuses estão em todas as coisas. A batalha se aproxima. O primeiro santuário será ativado em breve. Prepare o espírito, heróis. Muito obrigado. Você conhecerá a derrota. Está pronto. Ative o santuário e derrote os guardiões para que o Algoz seja nosso. Os anjos sorriem para você. Separar e executar. Valente. Excelente! Evocamos o Algoz Gélido para lutar por nós. Nosso Algoz sucumbiu diante. Seu espírito é forte, mortal. Uma muitíssimo obrigada. Venha uma nova provação. Um curador para chamar de vida. Será o revelado.
abatido. Nada mal. O poder está se acumulando em um santuário. Aposto os heróis. Muitíssimo obrigado. Os deuses estão em todas as coisas. O santuário está pronto. Vão agora e reivindiquem o poder do Algoz em nome do Paraíso Celestial. Avatar. Admirável. Massacre. A batalha se aproxima. Continua pressionando. Um Algoz Arcano veio lutar ao nosso lado. Onde está o meu poder? Que valente. Abate duplo. Queime os fortes deles com fogo sagrado. Seu espírito é forte, mortal. Nosso Algoz foi derrotado. Onde está meu oponente? Vamos capturar este acampamento. Os aliados do inferno estão destruindo nossos fortes. Admirável. Que venha uma nova provação. Temos que capturar esse acampamento mercenário. Outros santuários se ativará em breve. Não deixem o inimigo se apossar dele. Ative o santuário, heróis. Não deixe o nosso inimigo se apossar do poder do Algoz. Os anjos sorriem para você. O melhor de vocês se fugir. Destruição. Thank you.
Um algoz granadeiro entrou na batalha para lutar pelo paraíso celestial. Nosso algoz foi abatido. Ele me abate duplo. Bom trabalho, garoto. Seu espírito é forte, mortal. Que valente. Um esforço valoroso. O que vocês acham de alguns mercenários? Inimigo abatido. Intocável. Muito bem. Um dos santuários está acumulando poder em nós. Os anjos sorriem para você. Admirável. Preparar e executar. É hora! Derrotem os guardiões do santuário e atiçem o algoz contra nossos adversários! Estou curado! Muito obrigado! Admirável. Abate duplo. Muito bem. Invocamos. Abate triplo. Abate quádruplo. Mega abate. Herói da tempestade. Nada mal. Um feito admirável. Bastilha destruída. Que valente. Abatido. O inferno. Vocês servem ao paraíso com honra, heróis.
MVP.